Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Oxygen Not Included na nossa mega base. E eu resolvi fazer um esqueminha aqui. Eu tava dando uma observada aqui, tava dando uma olhada em volta aqui antes de iniciar a gravação. Eita! Ah, tinha gelo aqui, né? Tá, beleza. E eu acho que eu vou usar essa fumarola aqui sim, ó. Eu vou abrir ela, essa fumarola aqui. E eu vou utilizar ela pra fazer criação de bicho do óleo aqui nessa parte de baixo aqui, ó. Então eu vou isolar essa parte aqui, um pequeno viveiro aqui de bicho do óleo. Até aqui tá bom. Vou colocar aqui assim. Aí, beleza. Eles vão abrir aquela parte ali. Aí, beleza. Isso aqui vai começar a aumentar agora a temperatura dessa área aqui. Então vamos já preparar aqui dentro para receber os bichos do óleo. Fazer um ponto de soltura. Alimentador não precisa, que eles vão comer dióxido de carbono. Eu vou abrir aquela fumarola lá em cima também. Já vamos abrir ela também, não importa a temperatura. Depois a gente vai regulando a temperatura aos poucos, né? E como eu falei, essa área aqui eu quero completar ela com cloro. Falando isso, tem que tomar cuidado que tem 72 kg de água poluída aqui já. E se eu não secar logo, depois eu não consigo secar. Aqui dentro vai uma estaçãozinha de beleza pet. E um armazenador para trazer os ovos para cá. Na verdade, deixa eu cancelar o ovo aqui. Vamos colocar os três ovos de larva para incubar aqui. Incubar. Incubar. E aí a gente não precisa colocar os ovos aqui por enquanto. Eu mantei isso aqui aberto, né? E eu vou fazer o seguinte, eu coloquei de volta o mod do Blueprint e a gente vai testar para ver se ele tá bugando alguma coisa, né? Vamos ver. Eu não tô confiando muito nesse airlock aqui não, hein, mano. Acho que eu vou dar uma expandida nele aqui. Muito confiante desse airlock aqui, não. Na verdade, nenhum desses airlocks simples eu tô confiando mais, viu, mano? Tá, estão falhando muito. Deixa eu ver aqui o que eu posso aprontar aqui. Vamos copiar aqui pra ver se ele... Tem que copiar exatamente o que tá aqui, né? Nessas células aqui. Então vamos copiar essa área aqui. E vamos usar ela exatamente em cima do vulcão. Aqui. É, onde tem escada ele não... Vou fazer outra escada aqui. E essa escada aqui do meio vai sair. Ah, ele não fez as portas também por causa das escadas aqui, ó. Podia pôr pra destruir e já fazer outra em cima, né, mano? Aí, beleza. Pelo menos já adiantou, né? Não preciso fazer a parte da automação, essas coisas, tá tudo feita já. Olha lá, ó. Já tá tudo no esquema. Melhor. Já adiantou um lado já. Essa água poluída eu consigo mandar ela pra cá, né? Já tá pra soltar aqui água poluída. Água poluída e água. E eu já poderia começar a derreter a segunda geleira, né? Tirar aqui, eu tava produzindo plástico, se eu não me engano. Vamos ver como é que tá a temperatura aqui. Aí, eu falei, ó. Mano, prensa de minério de alumínio pode ir sem medo. Mas só uma prensa minha tá trabalhando? Ô, droga. Aqui. E aqui. Vou poder produzir o plástico mais rápido aí. Eu acho que eu tenho um pouco de gelo, né? Vamos usar o gelo pra... Para dar uma diminuída nessa temperatura aqui, ó. Rapaz, deu bastante placa. Eu não estou conseguindo aumentar a quantidade de água aqui, mano. Então o que eu vou fazer? Eu estou trazendo alguns fios, né, já do sistema principal. E eu acho que está começando a acabar o meu carvão. Ó, 7 toneladas só de carvão. E eu estou usando carvão aqui.
nessa área aqui sem parar. Então, o que eu vou fazer? Eu já vou ligar isso aqui no sistema principal já, mano. Não tem sentido eu ficar miguelando. Mas eu vou puxar o mais para baixo que eu puder aqui, para eu poder usar os outros transformadores, né? Então, eu vou usar o último set de transformador aqui, ó. Que seriam esses daqui, ó. Aqui e aqui. E aí eu ligo isso aqui tudo num sistema só. E aí eu posso remover aqui o carvão aqui, porque eu tô usando muito carvão, né? É eu começar a usar hidrogênio. E aí, fora isso, o que que eu vou fazer? Eu vou criar aqui uma automação básica aqui para os transformadores de alta capacidade, né? Os que vão trabalhar com a tensão muito alta. Eu vou colocar um sensor de pressão aqui dentro. E esse sensor de pressão aqui, ele vai ser responsável por desligar esses geradores. Ih, caramba, fiz alguma coisa errada aqui nesse fio. Ele vai ser responsável por desligar, por exemplo, esses dois aqui, para começar. Então, quando ficar abaixo de uma pressão, determinada pressão, o hidrogênio aqui dentro, ele vai desabilitar. Não, tá certo. Aquele lá era as portas lógicas, né? Tô viajando. É, pô, tá certo. Então, quando ficar abaixo de uma determinada pressão aqui, ele vai desligar esses dois aqui e vai parar de produzir o metal refinado. Olha, já estão construindo ali. Já vou desconstruir já os dois geradores. Vai gastando essa energia dessa bateria aí. Depois que acabar a energia da bateria, a gente desconstrói ela. Ó, a água já começou a descer para derreter a segunda geleira. Por que que eu escavei aqui desse lado aqui? Porque se eu escavo mais para cá, a água ia fugir para cá, ia me atrapalhar muito. Então é melhor que derreta esse lado aqui primeiro. Olha o tamanho da geleira que tem aqui ainda para a gente derreter. E fora isso, eu tenho que trazer mais água para cá. Vamos ver o que tem de bom aqui para gente. Etanol. Nossa, 100 kg de etanol é sacanagem, né, mano? Os caras viajam mesmo, né? Nos bagulhos do jogo. Mano, coloca. Sei lá, mano. Coloca 10 toneladas de etanol. Mano, 100 kg de etanol, o que você vai fazer com isso? Ó, o Ariel aqui é bom, hein, mano? O Ariel aqui é. Dá pra fazer uma graça aqui, o Ariel. Deixa eu só ver aqui quem é que vai ser o Ariel. Deixa eu ver quem foi o último que comentou aqui. O Giovanni S. Fala, Giovanni. Seja bem-vindo. Vou colocar assim, ó, do jeito que tá o seu nick aí, mano. Seja bem-vindo. Tá imprimado. Deixa eu ver aqui o que que você gosta de fazer. Você gosta de operar, hein, mano? Mas eu vou colocar você primeiro para carregar os bagulho para pegar logo o traje. Já tem traje, beleza, beleza. Os outros pontos eu vou usando depois. Chapéuzinho, né? Ninguém pode ficar sem chapéu. E eu vou começar a puxar água. Fala nisso, deixa eu olhar aqui as prioridades dele. Tenho duplicantes responsáveis por suprir, né? Agora tá certo. Poderia colocar ele também, né? Deixar ele com suprir e armazenar de segunda. E os outros que estão com suprir de primeira, eu vou colocar o armazenar de segunda. Cadê quem mais? Cozinhar o Paulo. Pecuária. Construir o Fez, beleza. Pesquisar o Exo. Tá bom. Deixa pesquisando aí. Por enquanto tá bom. Ó, os ovinhos já estão ali, ó. Aqui vai vir bicho do óleo e larva do óleo. Prioridade 9. Como é que tá isso aqui? Tá dormente. Ih, tá dormente, mano. Vou analisar isso aqui. Nós estamos construindo aqui, ó. Tá dando bom. Essa escada aqui, posso remover ela até aqui para terminar a construção da parte de baixo. Aqui vai uma bomba. É, a única coisa que está errada é a saída do cano aqui, né? Puxar o fio e o cano aqui para cima.
Fecha aqui. E fecha aqui depois, se der. Na verdade, não vai dar. Esse desodorizador sai daqui. Essa criação de Draco aqui, provavelmente eu vou acabar com ela. Ó, as larvinhas do óleo nasceram. Ixi, tá muito frio aqui embaixo, mano. Elas não vão aguentar essa temperatura. Putz, e aqui em cima? Fumarola de óxido de carbono, tem que analisar também. Fazer uma automaçãozinha aqui, ó. Tá vendo? Você vai vendo os detalhezinhos. Vai ficar puxando aqui gramas de petróleo. Ainda não terminar de construir aqui, tá? Ó, minério de alumínio para alumínio. Minério de ferro. Eu tenho ferro? Tenho. O que, que falta para produzir aço? Carbono refinado. Então já vamos providenciar para a gente começar a produção de aço. Vou fazer aqui, ó. Não. Vou fazer aqui perto mesmo. Refinar. Forninho. Aê, mano. Gasta essa energia aí. Esqueci de desconstruir esse aqui. Pera aí, cancela. Constrói isso aqui. E aqui uma plaquinha de pressão pra gente controlar a produção de carbono refinado. Certo? Certo. Estou trazendo água aí. Acabou, né? Beleza, vamos construir essa bateria agora. Antes que eles construam o fio e... Ah, tá, já ficou desligado aqui, ó. E agora, toda vez que ele vai ficar ativo, enquanto tiver acima de, sei lá, pode ser 1 kg por bloco mesmo, como aqui é muito grande. E aí, aquela, eu vou ficar produzindo metal refinado lá enquanto tiver hidrogênio aqui dentro. E aí, os outros maquinários pesados, eu posso puxar daqui também. Tranquilamente. Tá resfriando aqui o gelinho. Tá resfriando. Ó, e aqui é o seguinte. Só vai ligar quando tiver acima de 800 kg, vai. Poderia fazer, na verdade, uma automação dupla aqui, né? Vou desconstruir esse bloco aqui, porque se eu não me engano a bomba puxa esse bloco aqui, ó. Ela puxa em X aqui também, igual a bomba normal. Eu vou construir outro... outro sensor aqui e vou automatizar com a memória alternada, memória disparada é o nome agora, né? E vou automatizar ele. Tentando achar só uma posição aqui que seja interessante. Essa aqui é a melhor. Não, na verdade não é não. Acho que essa aqui é a melhor. Então, aqui tá certo. É aqui que sai seu cabeção. Podia dar pra espelhar, né? Além de girar, podia dar pra espelhar. Ia ajudar muito a espelhar. Então, este aqui vai ligar aqui. Este aqui liga aqui. Sensor hídrico aqui. Qual que é o reset? Reset é esse aqui. O reset é...
abaixo de 10. E o disparo. Os dois têm que ficar no mesmo nível, né? Olha o vacilo. Vou deixar em nível diferente, não faz... Só se eu inverter. Tem que inverter. Então é o contrário. Acima de 800. E liga. Não, abaixo de 800 desliga. Acima de 10 liga, né? Certo isso? É isso mesmo. Quando tiver... Deixa eu só inverter aqui pra ver se deu certo. Isso mesmo. Aqui quando ficar acima de 800, ele vai ligar. E só vai desligar quando ali embaixo, quando aqui embaixo... tiver... abaixo de 10. É isso aí. Eu acho que é isso. Se não for, depois a gente corrige. Outras coisas pra resolver aqui. Temos um probleminha aqui, né, mano? Ô, cadê minhas larvas? Meu Deus, cadê minhas larvas? Tá brincando que elas morreram afogadas. Putz, elas morreram afogadas, mano. Ah, não acredito. Tanto trabalho pra nada. Perdi as larvas. Morreram afogadas, certeza. Devia ter jogado elas aqui, mano. Apesar que tá 6 graus também. Tá um... Nossa, tá bem frio aqui, deixa isso aí esquentando mesmo, porque o negócio tá feio. Elas morreram afogadas, mano. Tinha muita água aqui. Devia ter esperado um pouco mais pra incubar elas. Tá, agora quando eu pegar outras eu jogo lá. Não tenho muito o que fazer, não. Vou colocar pra produzir umas roupinhas aqui. Tem uma conquista que é roupa, né? Tem uma conquista que eu não vou conseguir fazer mais nessa base. Porque eu só descobri depois que tinha essa conquista. Que é essa aqui, ó. Cadê? Cadê? Essa aqui eu vou fazer investindo... Cadê o carnívoro? É uma que o duplicante tem que comer... Um duplicante tem que comer mais de... Aqui, ó. Ter duplicantes comendo 400 mil calorias de carne de criaturas antes do ciclo 100. Então essa já foi. Essa não tem mais como fazer. Não sabia dela. Vou mandar soltar uns petróleo bruto aqui, que eu quero aumentar esse airlock aqui. Enquanto eu não fechar essa parte de baixo aqui, não vai parar, né, mano, de pingar. Fora do lugar. Tem que abrir aqui também, ó. Tem que abrir aqui, pô. E deixar esse cloro
entrar em contato aqui. Essa parte aqui também, ó, tem que tirar isso aqui, ó, não faz sentido mais. Deixa esse dióxido descer. Ah, mano, eu não queria ter perdido as larvinhas. Espero que venha mais na impressora. Falar nisso. 3 de escavação, 3 de ciência. Braço de lama e mão de topeira. Vou pegar o omelete. Ó, eu tô com 84 fibra de caniço, mano. Eu tô me preparando aí pra fibra de caniço pra quando for pra fazer os quadros, fazer isolante, né? Vai fibra de caniço pra fazer isolante, essas coisas. Ó, o terninho também vai 4 fibra, né? É isso mesmo, 4 fibra. Vamos produzir 20 aqui pra começar. E aí a gente vai pôr no terninho em todo mundo. Mano, fecha isso aqui, que senão vocês nunca vão conseguir terminar. Ah, tem um cabo que eles não conseguem construir aqui, ó. Aí, eu vacilei. Foi por causa disso que as larvas morreram. Vou fazer outra limpeza aqui dentro. E eu preciso trocar esses blocos aqui também. Aí, agora o cloro vai tomar conta aqui. Falar nisso, deixa eu pôr outra escada aqui. Menos aqui, né? Aqui não precisa recolher não, que já tá recolhido. Tudo certo, bomba pronta, tal. Aqui é só desconstruir aqui que eles... Não, aqui eles já vão conseguir construir essa parte aqui. Bem, é só pôr as portas agora. Esse fio aqui também tá, né, um ponto estratégico aqui pra me atrapalhar. Limpa tudo. Será que essa fumarola vai dar? Ih, já tem 5 kg de cloro já, mano. Vou abrir aqui, ó. Abri toda essa área aqui. Essa porta aqui eu vou desconstruir. Porque senão os drags vão conseguir dar a volta por aqui. Eu não quero que eles dão a volta por aqui. Essa porta. Depois faz essa porta. E depois faz essa porta. Marola aqui, tá esquentando, né, a área. Aí, pô, é isso que eu quero. E finaliza com esta porta. Acho que aqui eu vou colocar aquela água com germes. Esquecer disso aqui, né? Tudo é que aqui não vai ter pressão, mas eu não quero arriscar, não. A pressão vai ficar toda desse lado aqui. E começar a bombear essa água gelada pra dentro do reservatório, né? Demorei já. Quanto é que tá gastando esse cabo aqui? 1.400
Mil e pouco. Quando liga ali, não. Então, peraí. É, quando essa bomba tá funcionando e... Ah, tá. Ele dá mil e pouco quando liga também. Tá certo. Desculpa. Começar a bombear essa água para um filtro e mandar ela direto. Vou colocar esse filtro aqui, ó. Poderia pôr ele aqui, na verdade. E aí ele vai direto ali para cima pro... É, pode ser. Quero água gelada lá dentro, já lá direto. Pra depois eu começar a usar água quente já direto na produção do oxigênio. Que eu tô usando água gelada ainda, né? Pra produzir oxigênio. Que é um erro. Mas eu precisava produzir. Aqui. E sai. E agora o certo era sair lá na outra ponta lá. O certo era isso aqui, ó. Este aqui é o certo. Assim que o jogo carregar. Obrigado. Produção de plástico. Como é que tá aqui? Cadê? Material fabricado. 4 toneladas de plástico. Caramba, ficou quentinho aqui agora, hein? Ó! Que sacanagem! Confio mais nesse airlock aí. Esse aí eu tenho certeza que não vai sumir. E aqui seria ideal trocar para o bloco de malha também aqui, né? Para sair esse gás aqui de dentro, porque o cloro vai empurrar tudo aqui para cima. Eu provavelmente eu vou deletar esse rancho de dreco aqui, provavelmente. O tanto de caniço que eu estou produzindo... Tava pensando em abrir aqui para tirar esse oxigênio poluído, mas o cloro vai subir. Então deixa quieto. Faltou energia. Então, esta bomba aqui... Tem que levar essa água para cá, para essa água poluída aqui. E depois essa água poluída vai encher esses reservatórios. Não, então essa bomba aqui ela vai levar direto para lá. Ela vai levar direto para esses reservatórios aqui, ó. Não vai entrar aqui não.
Aqui eu só fiz pra armazenar. Isso aqui depois eu posso deletar. Como agora eu tô armazenando aqui e aqui separado, então aqui eu posso deletar depois que acabar essa água. Não vou precisar mais desse reservatório aqui. Então, deixa eu ver. Eu vou puxar este cano. Tirando aqui e aqui. E essa bomba, eu posso ligar nesse fio aqui, mano. Esse fio tá com 2000 e pouco, mas é dos trajes, né? Então posso. Os trajes não são descarregados ao mesmo tempo. Então, por que que eu tô pegando essa água aqui especificamente para mandar lá pro reservatório? Porque ela é água poluída gelada, né? E ela não tem germes, então ela vai vir direto aqui pra minha produção de oxigênio atual. E acabou meu gelo, ficou só as placas aqui, ó. Sabe o que eu tô reparando? Que não tá pingando água. Cadê a água, o vapor que isso aqui emite? Não tá pingando aqui, ó. Ou tá pingando? Ah, tá pingando sim, olha lá, aumentando. Não, tá aumentando porque tá pingando aqui, né? É verdade, não tá pingando aqui não. Aí, não tem animação da gotinha caindo. Tá bom. Já deu, né? Caramba, fiquei chateado agora, hein? Putz, perdi uma criaçãozinha aqui, ó. Ia detonar essa... esse dióxido de carbono que tava caindo. Uma acelerada aqui. Já tá fazendo traje ali, ó. Quantos tem? Um monte. Quando ele já está sendo usado, parece que está designado. Está designado já esse aqui. Deixa todo mundo se vestir. E aí os trajes vão sumindo ali e a gente vai pegando outros. Esse aqui já está designado, ó. Só não veio vestir ainda. Tem atraente. Se faltar, depois a gente volta e... todo mundo bem vestido. Eu vou fazer isso também na base gelada lá, né? Tem que fazer o... a roupinha confortável. Ovo de cutia aqui eu não tô precisando. Sarado, decorador de interior, mas ele é não construtivo, mano. Um duplicante não construtivo é complicado. Esse ovo de cutia, olha lá a quantidade de dióxido de carbono aqui, ó, que eu tô perdendo. Perdendo não, né? Tô acumulando à toa. Vai entrar tudo em sobrepressão aqui, mano.
E aí vai começar a entrar água para valer aqui nesse sistema aqui. Por enquanto tá bem meia boca, né, a entrada de água aqui. Eu tô usando água poluída para derreter. E tá derretendo, ó. Tá dando certo. Tá derretendo exatamente da maneira que eu queria. A água vai entrar por esse lado aqui primeiro. E aí depois a gente vai descendo e vai pegando água cada vez mais para baixo. E eu tô pensando em fazer trajes desse lado aqui, ó. Eu tenho 16 duplicantes e 5 trajes sobrando. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Poderia fazer mais 20 desse outro lado e já começar a trabalhar com tubulação. Eu acho que é isso mesmo que eu vou fazer. Estaçãozinha. Contrário. Ferro não, né, mano? Alumínio. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. A bomba que vai puxar isso vai ser essas duas aqui, porque aí depois fica fácil de eu tirar essas outras duas. Muito cobre. Cobre não, alumínio. Certo? E a gente puxa uma linha para os trajes. Pode ser essa aqui, né? Como eu falei, eu vou puxar de dentro para fora. Vai ficar mais fácil depois de. Passar dois de distância, porque senão fica ruim de passar pontes depois. Deixa eu até dar um miguezinho aqui para cima. E aí a gente impede os duplicantes agora de ficar indo para fora da base sem traje. Tem que fazer mais 15 trajes, né? Acho que eu deletei a máquina de fazer os trajes, não foi? Foi, ela tava aqui. Putz, vai entrar aí sob pressão aqui, mano. Ó, o cloro tomando conta, ó. É exatamente o que eu queria que acontecesse. Só que esse dióxido aqui não era pra estar acumulando aqui, mano. Tem que mudar o ponto de descida dele. Eu tenho que trocar esses blocos aqui e mudar o ponto de descida desse dióxido de carbono. Ele tá me atrapalhando descendo aqui nesse canto. Tá acumulando aqui, ó. Para ele não acumular aqui, eu tenho que diminuir essa área. Que ele tá evitando que mate os germes dentro desse reservatório. Olha lá, 3 milhões de germes. Ele não tá deixando agir aqui da maneira correta. Ó, já tá funcionando aqui. A água já tá indo pra lá já. Ih, caramba, o que aconteceu aqui? Putz, temperatura. Ah, esqueci, droga. A água tá saindo congelada. Menos 6 graus. Tá, então armazena pelo menos.
esqueci, mano, desse detalhezinho. Tem que desconectar esse cano aqui, ó. Droga, esqueci completamente. Agora, na hora que eu vi quebrado ali, que eu me toquei. Falei, putz. Olha, 120 graus. Ia virar larva fumegante. Que droga, mano. Olha, ia dar certinho. Dá vontade de descer só pra ir atrás do bicho do óleo agora. Já fez todos os trajes já. Puta gente. Acaba mais não? Faltou um, o Rafa Pena. Vou fazer mais uma estação. Pode ser aqui mesmo. Tem tempo ruim não. E aí eu ganho acesso a toda essa área. Daqui provavelmente eu vou descer. Sei lá. Provavelmente eu vou atrás do bicho do óleo. Que agora deu vontade de criar o bichinho aqui. E aqui é uma fissura de petróleo, né? Eita, mano. Acho que eu já devia ter aberto ela já. Beleza, tô armazenando água. A menos 8. Posso usar ela pra resfriar alguma coisa. O problema é que eu não tô precisando resfriar nada, né? Tá tudo gelado. Tudo muito gelado. Tem muito trabalho pros duplicantes desse lado aqui. Aqui eles vão entregar os trajes. Destrói logo isso aqui. Eu coloquei pra colher? Não, né? É, eu ainda não fiz a automação de tirada, né? De retirar o... Não tem pressa, não. Tem bastante duplicante pra isso. Preciso fazer mais 15 trajes. Eu só não vi se o traje de alumínio, se ele derrete, mano. É verdade. Deixa eu dar uma olhada aqui. Putz, ele derrete, mano, o traje de alumínio. 326 graus, ele explode. Ih, rapaz. Ai, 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 viu? Faz minério de ferro aí, de alumínio, tá bom. Esquenta mais essa água aí. Putz, mano, ele derrete o traje de alumínio. Tem que fazer de ferro. E depois tem que trocar todos que estão de alumínio. Ah,
Agora deu medo. Ok, o que eu queria fazer nessa parte aqui, tecnicamente, tá feito. Eu só perdi a salinha aqui, né? Mas eu não vou mais criar Dreco, não tem mais necessidade. Ó, tava com cento e cacetada de fibra de caniço, eu tô produzindo muito aqui, ó. Fora a madeira também, que tô produzindo bastante. Ó, como tá pingando essa água quente aqui, eu vou deletar essa parte aqui, ó. Eu já proibi o acesso. Desconstruir essa porta e esta porta. E aí a água quente já pinga direto aqui, ó. E aí vai escorrendo pra cá. Acho que agora aumenta a quantidade de água aqui, hein? Ah, não, é verdade, quebrou o cano aqui. Tem que dar uma misturada mesmo na água com o germe pra essa água dar uma quebrada na temperatura. Quando consolidar esse cloro aqui dentro, aí a gente resolve isso. Mano, eu acho que não foi uma boa ideia eu ter aberto essa fumarola aqui, viu? Ela tá zoando todo o meu esquema do cloro ali embaixo. Acho que eu vou fechar ela por enquanto. Depois eu abro de volta. Ela tá zoando todo o meu esquema do cloro aqui, ó. Depois eu abro ela num esqueminha melhor. Bolha. Quero a bolha. Quero essa bolinha porque eu tenho uma fumarola de oxigênio poluído aqui, ó. É a 500 graus. Esqueci disso aqui, ó. E eu já vou entrar com tudo nela já. Aproveitar que veio essa bolha, eu tô pegando firme nas criações, né? Quem te viu, quem te vê. Apesar que bolha agora vale a pena muito, né? Ideal mesmo aqui é que só viesse com o traje. Então eu vou fazer o acesso por este lado aqui, ó. Ah, droga. Cabeção. Tá faltando? Alumínio? Ah, eu perdi o acesso ao alumínio. Pera aí, só desabilitar isso aqui. Pronto, agora tem acesso ao alumínio de volta. Essa área aqui, vou criar bolha, mas por lá de lá para cá, né? Então isso aqui eu vou isolar. Pelo menos por enquanto. Tá entregando os trajes, hein? Mano, eu tô realmente com medo dos trajes de alumínio. Eu vou ter que fazer um teste depois. Porque eu acho que o traje vai derreter quando eu entrar, quando eu for lá para baixo pro magma. Pelo menos
Ele deveria derreter, né? Entrega logo esses trajes, arruela. Ó, 16 graus, tá dando certo. Só falta energia, né? É. Terminando esses fios aqui, já resolve esse problema. E você tá preso. Parabéns. Nossa senhora, olha aqui. Meu Deus do céu, mano. Olha isso. Esse jogo tá trolando, né? Tá trolando só um pouquinho só quando faz a mudança do ciclo. Nossa, a temperatura ficou muito boa aqui, mano. Peraí, eu tô conseguindo fazer aqui o macetinho e não perdi o acesso à fumarola, é isso? Tá dando certo. É, quando chegar a 5 kg de dióxido de carbono aqui embaixo, vai zoar. Vai zoar meu esquema. Criação de Dreca aqui já miou faz tempo já, mano. Já era. Falta energia agora. Faltou a ponte. Quem nunca? Aí, beleza. Quanto de água tem aqui? Beleza, a bomba tá conseguindo puxar toda a água aqui. Depois essa outra bomba vai puxar o restante da água. E elas vão ir se misturando. E aí a saída disso daqui... O que, que eu vou fazer? Vou fazer uma pequena automação aqui. Eu vou fazer o seguinte... Mano, tem que tomar muito cuidado de estar construindo coisas entre a troca de ciclos, viu, agora. É, pingou água aqui, né? Quebrou o cano. Bem frio. Como é que essa bomba aqui ainda não... Não construíram ainda os cabos aqui, mano. Eita, que bagunça. Como é que tá a rotina? Tá, beleza. São 12, né? 9 e 12, beleza. Aqui vai até 24, então. O ideal aqui é eu misturar. Então essa ponte aqui tem que sair. Pra entrar um de cada vez. Não, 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 não. Não cancela. Não, não, não. Não desconstrói. Correto é isso aqui, ó. Uma bolha de cada vez. E elas vão misturar as temperaturas. Aqui é menos 9 e aqui é 29 graus. E aí quando elas entrarem no reservatório, elas vão se misturar.
Olha lá, a temperatura subindo. E eu vou fazer uma automação de saída nesses canos. Que vai ser o seguinte. Até aqui. E daqui pra cá. Uma ponte. Aqui eu vou ter um sensor de germe. Um interrompedor de líquido. E este cano aqui. Deleta. Aqui eu vou conectar aqui. E a saída. Olha, eu acho que eu posso ligar aqui direto, tenho quase certeza. Depois vou conferir, mas se caso der zica aqui, eu vou mostrar esse cano aqui pra ver se vai parar. Este cano vem pra cá. Aqui dentro, ó, 0.6 já não congela mais. E os germes estão morrendo. Se caso der ruim, a gente desconstrói esse cano aqui, ó. Ou faz uma ponte aqui. É verdade, eu posso fazer uma ponte aqui, ó. Pra ter certeza que não vai dar erro, eu ponho uma ponte aqui. Isso me garante um fluxo contínuo pro mesmo lugar. Aqui, toda vez que o germe estiver acima de zero, ele manda o sinal verde. E se tiver... Não, peraí, sinal verde não, ao contrário, né? Se ele estiver acima de zero... É verdade, se estiver acima de zero... Vou passar um pouco aqui, né? Vai quebrar lá de novo a saída do cano, é. Mano, constrói essa automação aqui. Ih, energia. Quando o germe estiver acima de zero, vai abrir e vai voltar para o sistema. E quando estiver abaixo acima de 1, né? Quando estiver abaixo de 1, desliga e vai para a bomba. A prioridade é do cano, então o que está no cano sai primeiro. Pequeno problema aqui, que é a temperatura que tá vindo primeiro é desses. Ó, esse aqui tá ok pra ser puxado. Esse aqui já tá a menos 8. Tá, vamos fazer o seguinte então. Eu vou desconstruir aqui. E eu vou voltar esse aqui pra... Vou fazer um retorno aqui, ó. Pra misturar de novo a água. E esse
quebrar de novo isso aqui, mano. Tem que tirar essa água daqui de dentro. Tudo isso pra mandar a água de volta pra lá. Germes já não tem mais, né? É. Tem um pouquinho aqui, mas... praticamente não... não tá vingando. O problema dessa ponte aqui... é que a prioridade vai ser sempre do cano. E aí vai sempre puxar daqui de baixo, ó. Mas tá bom, isso vai fazer com que cada vez vá morrendo mais germes. Tô mantendo em movimento. Olha lá, tem só 2.000 germes só nessa água aqui, ó. Como é que tá a situação aqui agora? Aí, é isso que eu quero, ó. Quero essa movimentação. Já já o cloro toma conta aqui, ó. Ele tá subindo. Perfeito, é isso aí. Tem um Dreco morrendo ali, problema é dele, ninguém mandou entrar lá. Tá ótimo, beleza. Tá liberado aqui, tá liberado. Conforme vão produzindo os trajes, eles vão entregando aqui. A gente já pode sair com o traje já da base pra ir atrás agora da parte de baixo do mapa, né? E a parte de cima a gente sai por este lado aqui. Então... a gente se vê no próximo episódio. Valeu e... falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal. Dá aquela balançada no sino para ativar as notificações. E compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.